Próxima estação. São Cristóvão. Próxima estação. São Cristóvão. Desembarque pelo lado direito. Prezado cliente, ao desembarcar, observe o espaço entre o trem e a plataforma. Estação de transferência para todos os ramais e integração com o metrô. Dinheiro no lugar. Três, também a do IA 2. O que deu a 3? Contrato com a cidade. Prezado cliente, falar as suas expressões, além de ser proibido por lei, prejudica sua saúde e com outros outros clientes. Leva 20 bis por 3 reais. Frango, peixe, carne de porco, arroz, feijão, açafrão, alho, leva 20 bis por 3 reais. Mãe Tchericão e saúde. Tempera, carne, frango, peixe, carne, peixe, arroz, feijão, açafrão,